Olá turma, tudo bem com vocês? Vamos a mais um vídeo de gestão de projetos, agora com exercícios sobre EAP, questões de concurso sobre estrutura analítica de projetos. Meu nome é Thiago Jabubitar e eu preparei esse material junto com a professora Luana Lopes Lobato. Vamos lá então, vamos acertar tudo. Espero que vocês estejam gostando destas aulas. Vamos lá. Primeira questão bem recente. Note que esse assunto de estrutura analítica de projetos, ele é bem discutido aí em vários concursos importantes. Aqui, um concurso para hospitais, para a entidade EBSER. Então, vamos ler aí rapidamente essa questão. Ao todo, serão 7 questões nesta aula. Comente aí qualquer dúvida que eu vou responder. E também, vamos tentar acertar tudo, hein, pessoal? Se quiser, pode dar pausa no vídeo para ler antes de eu falar a resposta e comentar sobre a questão. EAP significa, então, estrutura analítica do projeto, ou em inglês, como eu já disse na aula anterior, no vídeo anterior, Work Breakdown Structure. Então, estrutura de trabalho, de decomposição de trabalho. Então, breakdown vem da palavra decomposição ou demolição. Essa ferramenta é fundamental, pois ela define as entregas do projeto. Lembra do escopo e também das entregas? Decompondo, então, em tarefas e entregas em vários pacotes. Lembra que eu falei que a EAP divide como se fosse organograma, como se fosse pastas de sistemas de computadores, sistemas operacionais, como Windows? Então, é isso aí. Divide em várias etapas as atividades. Em relação à EAP, então, assinale a alternativa incorreta. Letra A. A EAP organiza as informações relacionadas ao projeto, até aí ok, de uma forma gráfica, como se fosse um organograma. Sim, vamos ver se tem alguma melhor que essa A. Na verdade, está pedindo a incorreta, então essa está correta, então não é essa. B. A ferramenta EAP serve para detalhar as partes que são planejadas no projeto. Sim, faz parte do planejamento e faz o detalhamento à medida que faz a decomposição. Já estou comentando um pouco aqui, pessoal. Na verdade, eu vou mostrar a resposta daqui a pouco já com esses comentários. Aí eu não volto com os comentários. Letra C. A EAP fornece uma visão estruturada das entregas do projeto. Sim, e é um ótimo instrumento para alinhar o entendimento do projeto e integrar todas as áreas. Exatamente. Possibilita que várias áreas da mesma equipe, possam, da mesma empresa, possam verificar o projeto, entender melhor as atividades que um projeto tem. Letra D. Uma EAP deve conter todas as etapas e informações para o planejamento. Será que deve conter todas? Lembre essas palavras aí que são fortes, né? Sempre, todas. Isso daí é uma manha de questões de concurso. Nunca fique atento a essas palavrinhas. Monitoramento e execução de um projeto, fixando suas fases de avaliação. Então, a EAP é mais para decomposição, não é para avaliação. É mais para você determinar as atividades, declarar as atividades. Então, essa aí tá um cheirinho aí, é bem possível que seja essa mesmo, incorreta. Vamos à letra E para tirar aí a prova. Uma EAP deve ser representada por uma estrutura hierárquica, ok? Lembra da hierarquia? Que remete à imagem de um organograma. Exatamente, parece a imagem de um organograma. Orientando as entregas do projeto. Exatamente, os entregáveis, que a gente chama. Que serão realizadas para completar. Então, a letra D mesmo, vamos. É a prova aí, o próximo slide. Exatamente. Então, a letra D é a incorreta, como a gente já comentou, já falou sobre essa questão. Questão muito legal e quem está aí afiado no conceito de EAP, que não é um conceito difícil, consegue resolver essa questão de uma maneira bem tranquila, pessoal. Então vamos a mais uma questão. Com 7 questões, estamos indo para a segunda. Aqui é só uma questão pequena de certo ou errado. Sabendo que um projeto é um esforço temporário, empreendido para criar um produto ou serviço ou resultado único, então julgue o item. Qual item? Vamos ler o item. Uma importante atividade da gestão de projetos é o gerenciamento do escopo, exatamente, que é o início, né? A fase do início, você verifica o escopo,
dado uma especificação de projeto. Vamos ver até onde ele vai, quais são os seus limites, que inclui a criação da estrutura analítica do projeto. Exatamente. Então, a partir da verificação do escopo, a gente coloca as atividades de uma maneira hierárquica, compreendendo as entregas. Então, tá certo. Vamos ver só se a gente falou direitinho. Acredito que sim, pessoal. Vamos ver se vocês pensaram junto comigo. Da próxima vez eu vou deixar vocês pensarem, depois eu comento, tá certo? Mas eu sei que vocês iriam acertar. Isso mesmo, resposta correta. Agora eu vou ler, vou deixar vocês dar um pause e depois eu comento, hein, pessoal? Me desculpem. Mas vamos lá. Acerca da gestão de projetos, julgue o item. A estrutura analítica do projeto, EAP, consiste no processo de subdivisão das entregas. Será que consiste no processo de subdivisão das entregas e do trabalho do projeto em componentes menores e mais facilmente gerenciáveis? Aí, claramente, você tem que lembrar da definição. Se bater com a definição, está certo. Se não bater, está errado. Então, vamos ver agora, sem comentários do Jabur, se vocês vão acertar ou não. Vamos lá. Então, está certo. Espero que vocês tenham acertado. Acertaram sim, né? Comente aí se vocês acertaram essa questão. Se foi fácil ou não. Então, pessoal, por que está certo? Porque é exatamente isso. Você trabalha com as entregas. Quando se fala em EAP, se fala em decomposição em componentes menores. Que está aqui, ó. Componentes menores. Então, falou praticamente tudo muito bem dito aqui. Você gerencia melhor o seu projeto, porque você tem um detalhamento das atividades em fases, em partes menores, em fases e subdivididos em pacotes ou contemplando as entregas. Então tá totalmente correto. Vamos à próxima então. Essa já é do ano de 2010, numa prova de analista de sistemas. Então essa parte de gestão de projetos, apenas um adendo, ela é interessante que cai em concursos de mais variadas áreas, da área de computação, como é o caso dessa. Também cai na parte de assistente administrativo, nas áreas de administração. Então, ela cai nas mais variadas áreas, até mesmo engenharia. Administração, engenharia, computação, entre outras. Então, vamos à questão. Eu vou ler depois. Vocês já estão lendo, né? Então, depois eu comento. Dentro da área de conhecimento de gerenciamento de escopo, temos 5 processos na estrutura analítica de projetos, que é considerada a principal saída do processo, criar a EAP. Lembra que tem as entradas e saídas em processos, que são rotinas. Então, a partir do momento que você faz a sua criação da EAP, você sai com esse gráfico. Em relação às melhores práticas na elaboração da EAP, julgue os seguintes itens. Primeiro, o último nível da EAP é chamado de pacote de trabalho. A declaração do escopo do projeto e os ativos de processos são entradas desse processo. A decomposição é uma das técnicas utilizadas nesse processo. Olha essa palavrinha em chave, decomposição. Dentre as saídas desse processo, temos o dicionário da EAP e a linha de base do escopo. A quantidade de itens certos é igual a 1, 2, 3 ou 4. Então, se quiser um pouquinho mais de tempo, dê pausa aí, pense, tente consultar aí em algum material. Agora pode, né? No concurso que não pode. Essa questão é um pouco mais complexa, mas acredito que vocês vão acertar também. Vamos lá, resposta. Resposta letra D, 4 itens, todos os 4 estão corretos. Por quê? Realmente, o último nível da EAP naquele desenho é o pacote de trabalho. 2. A declaração do escopo do projeto, escopo até onde ele vai, e os ativos são os recursos, são entradas desse processo. Exatamente. A partir do momento que você define o escopo, você consegue verificar, identificar atividades dentro daquele escopo, por meio de entrevistas, verificação com especialista, verificando as entregas. Então, exatamente isso. Primeiro escopo, a partir daí a gente faz a EAP. Então, a entrada de uma EAP são os itens de escopo.
3. A decomposição das técnicas utilizadas nesse processo. Daí não precisa nem pensar muito, porque essa palavra é a palavra-chave em EAP. Decomposição. Até o nome em inglês, né, vem de demolição ou decomposição. Então você quebra o projeto em pequenos itens, decompondo, tornando essas partes mais gerenciáveis. Pessoal, gosto muito dos exercícios, que é onde a gente consolida em nossa mente o conceito, ok? Onde a gente utiliza. Nosso cérebro precisa, a partir do momento que ele aprende uma informação, ele precisa exercitar aquilo lá para manter a informação, o conceito na sua mente. Então, sempre que você puder exercitar, trabalhar com esse conceito, é super importante. Até para você entender uma utilidade daquilo lá, ok? Usar realmente o conceito, senão a gente acaba esquecendo, isso é natural. Item 4. Dentre as saídas desse processo, nós temos o dicionário da EAP e a linha de base do escopo. Exatamente. Eu não falei isso na aula, mas dá para você entender bem, que a partir do momento que você tem ali as tarefas bem definidas, os entregáveis, você cria um dicionário, você cria uma lista de termos da minha EAP e também uma linha de base desse escopo, ok? Que você tem como o escopo como entrada, então você consegue ter isso como saída, além da EAP desenhada. Então são 4 alternativas, todas corretas. Próxima questão, hoje a aula é um pouco mais curta, até bom para facilitar aí que vocês visualizem, vocês conseguem mais tempo para assistir. Com relação à EAP, julgue o próximo item. Vamos lá. A EAP é criada exclusivamente para o gerente de projeto em linguagem específica. Então, ela é criada com o público-alvo definido como gerente de projeto, que determina também as etapas a serem contempladas. Então, se ela é feita exclusivamente para o gerente de projeto, clientes fornecedores são excluídos de uma EAP? Certo ou errado? Tem isso? Foi falado isso? Então vamos ver aqui na resposta, vamos ver se vocês acertam ou não. Pessoal, essa está muito fácil, né? Realmente a resposta é errada. Por quê? A EAP é feita para todos os investidores, lembra que eu falei isso na última aula, no último vídeo? Então ela facilita para todos os membros da equipe, inclusive os interessados, que a gente chama de stakeholders, até mesmo os fornecedores. Lembra que você pode até conversar com os fornecedores para definir a sua EAP, tudo isso dentro do escopo. Então, ela facilita o entendimento geral, não é só uma ferramenta para o gerente de projeto. Ela serve muito para o gerente de projeto definir cronograma, definir riscos, definir quem vai executar cada atividade, mas ela serve para todo mundo. Próxima questão do ano de 2011, olha lá, para técnico judiciário, ou seja, gestão de projetos é útil até para quem trabalha em direito, na justiça, mas aqui na área administrativa, técnico judiciário na área administrativa, mas é um concurso aí do Tribunal Eleitoral de Pernambuco. Um abraço aí para todo mundo de Pernambuco, todo o pessoal que está assistindo o nosso vídeo no Brasil todo. Nós falamos de Catalão, Goiás, uma terra boa aqui no centro-oeste do Brasil. Vamos então, sem mais delongas, a essa questão. Vocês já devem ter lido aí, mas eu vou ler rapidamente. EAP é o processo de desenvolvimento de uma descrição detalhada do projeto e do produto. Então, você é para detalhar o projeto e produto. B. Subdivisão das entregas e do trabalho do projeto em componentes menores e mais facilmente gerenciáveis. Letra C. Definição e documentação das necessidades das partes interessadas para alcançar os objetivos do projeto. Letra D. Formalização da aceitação das entregas terminadas do projeto. Letra E. Monitoramento do progresso do escopo do projeto, escopo do produto e gerenciamento das mudanças feitas na linha de base do escopo. Então, de quais dessas alternativas melhor detalha o processo de EAP? Então, quem quiser mais um tempinho, dá pausa aí. Vamos à resposta e os meus comentários. Letra B. Ah, vou falar todas porque que não são e a gente vê a B. O desenvolvimento de decisão detalhada do projeto e do produto? Sim, ele
descreve o projeto de maneira mais detalhada, porque decompõe várias atividades. Do produto já não é tanto, porque detalhes entregáveis, né, que vai ser resultado, mas não do produto final em si, porque são vários entregáveis em cada atividade. Mas EAP não é só isso, não está totalmente errado, mas não é isso o seu conceito. Na letra B, fala, ó, subdivisão das entregas. Olha aí, como se fosse uma decomposição e do trabalho do projeto em componentes menores. Ó, falou que decompôs, ó, em componentes menores e mais facilmente gerenciável. Exatamente isso. Alinhou totalmente a definição de EAP. Então, aí você já marcaria a B de maneira sossegada. Mas vamos às outras para verificar aí por que não são. A letra C, definição e documentação das necessidades das partes interessadas. Então, documenta as necessidades para alcançar os objetivos? Não. Não é necessidades. Tem a ver com as tarefas, não necessidades. Letra D, formalização da aceitação das entregas, como se fosse um teste, como se verificasse as entregas? Não. Também não. Fala das entregas, mas não da aceitação, não é um checklist de aceitação. Não é isso. Letra E, monitoramento do progresso. Serve para monitorar o progresso do escopo? Não, aí foi até longe demais, pessoal. Então, não é isso. Não verifica o gerenciamento de mudanças também. Então, letra B, tranquilamente, essa questão bem tranquila, fácil de resolver. Quem sabe, né, para quem assiste as nossas aulas e para quem estuda também nos livros, que é muito importante. Então, outra questão aí do ano de 2013. Assinale a opção correta a respeito da decomposição da EAP em partes menores. Então, já falou decomposição. Eu vou ler e depois eu comento para vocês terem a oportunidade de tentar acertar. Vai acertar, né, pessoal? Tentar não. Vamos acertar. Letra A. Encerrado o pacote de trabalho, tarefas adicionais poderão ser a ele incorporadas, devendo ajustar o planejamento para que não seja caracterizada um novo pacote. Lembrando que a gente está procurando a alternativa correta. B. Entre as desvantagens da decomposição da EAP, inclui-se o fato de a conclusão de entregas menores não permitir a avaliação do desempenho pelo gerente. Letra C. Apesar de mais precisas, entregas menores provocam mais mudanças depois de iniciado o projeto. Letra D. A decomposição da EAP em partes menores favorece a maior precisão das estimativas de custos, tempo e recursos. Letra E. Na divisão, a dependência entre os pacotes de trabalho facilita a continuidade sem interrupções dos trabalhos. Então, vamos à resposta e aos meus comentários. Então, a resposta é a letra D. Então, é a opção correta. Vamos, então, na ordem, verificar por que as outras estão erradas e comentar cada uma delas. Letra A. Encerrado o pacote de trabalho, tarefas adicionais poderão ser a ele incorporadas, devendo-se ajustar o planejamento para que não seja caracterizado um novo pacote. Então, tem incorporação de tarefas adicionais. Primeiro que a gente olha sempre o escopo, no início, depois se ajusta o planejamento. Então, não é isso. O EAP, ou a decomposição da EAP, não é isso. Foi longe demais de ajuste, não tem esse conceito assim realizado dessa maneira, não. Letra B, entre as desvantagens da decomposição da EAP, falou de uma desvantagem. Inclui-se o fato da conclusão de entregas menores não permitir a avaliação do desempenho pelo gerente. É o inverso, então não é isso. A decomposição em entregas menores melhora a avaliação do desempenho pelo gerente, então facilita a avaliação de desempenho. Então, não é essa, porque é o contrário do que seria correto. Letra C, apesar de mais precisas, as entregas menores, elas são mais precisas mesmo, as entregas menores provocam mais mudanças depois de iniciado o projeto. Não, entregas menores não tem nada a ver com gerenciamento de mudanças. Depois a gente vai ver isso, projetos têm mudanças ao longo do tempo, é possível, no mundo real, tudo, todo plano, né? Estou falando um plano, todo plano
pode sofrer alterações, é comum, inclusive, mas entregas menores não favorece isso, não ajuda em nada. Letra D, a decomposição da EAP em partes menores favorece a maior precisão das estimativas de custos, tempo e recursos. Exatamente. Você decompõe em partes menores, você tem mais precisão de custos, de tempo e recursos, porque você vai item a item, verificando o seu histórico, na sua experiência e na sua avaliação com os especialistas, se houver, né? É possível, né? É bom que tenham sempre especialistas no seu projeto. Letra E, na divisão, a dependência entre os pacotes facilita dependência de pacotes. Geralmente os pacotes são dependentes, mas numa dependência fraca. São fases, né? Não, uma termina, depois começa a outra, mas a dependência nesse sentido. Facilita a continuidade sem interrupções dos trabalhos. Não, tem algumas interrupções. Não há esse conceito de interrupções indefinido entre dependência de pacotes. Então, a letra D mesmo, bem tranquila essa questão. Pessoal, então terminamos as 7 questões comentadas. Agradeço muito a audiência de vocês. Nos ajudem se inscrevendo no nosso canal e também comentando e dando seu like. Um abraço, até o próximo vídeo, pessoal!